Boa tarde, queridos amigos. Um prazer poder ensinar para vocês um pouco de nossa sinagoga, nosso espaço sagrado judaico aqui na comunidade israelita do Paraná, o centro israelita do Paraná. E aqui, como vocês podem ver, como está escrito lá acima, Sinagoga Beit Yaakov, um dos patriarcas que Jacob leva o nome de nosso espaço, de nossa casa sagrada. E me acompanham, vamos caminhando para ver outras partes de nosso espaço sagrado. Passamos por aqui, e aqui temos, como todas as portas de Israel, das famílias de Israel, a mezuzá, esse enfeite, esse objeto, na verdade, sagrado, que fica em todas as portas das famílias judias para cuidar das casas. E dentro dessa caixinha temos um pergaminho com texto do Pentateuco, da palavra de Deus, da Bíblia hebraica. E aqui temos também, podem ver, um vitral muito bonito sobre Jerusalém, com as imagens e os desenhos bonitos de a cidade santa de Jerusalém, aqui na entrada de nossa sinagoga. E me acompanha, vamos continuar por aqui. Aqui estamos entrando em nosso espaço sagrado, nossa sinagoga, e aqui vão poder vocês apreciar e ver que bonito que é nosso espaço, que em hebraico se chama Beit Knesset, a casa da reunião. Como ven, son muchas personas que pueden entrar aquí cuando tenemos nuestras ceremonias, casamientos, ceremonias de crianzas de 12, 13 años, cuando entran a ser parte formal del pueblo de Israel, del pueblo judeo. Y también todas las ceremonias, todas las cosas, todas las festividades acontecen en ese nuestro espacio sagrado. Aquí tenemos nuestro altar, el espacio donde yo fico como rabino, aquí cima da bimá en hebraico, donde acontecen todas las principales ceremonias, en nuestra mesa aquí que está preparada ya para hacer nuestras rezas de ese día. Y aquí ven lo más importante que tiene la sinagoga, nuestro armario sagrado, nuestro Aarón HaKodesh, con los 10 mandamientos la cima, con un versículo en hebraico del libro de Isaías, a pedra que llegó desde Jerusalén para ser parte también de nuestra sinagoga, y aquí donde guardamos, detrás de esas cortinas con estrella de David, guardamos el libro sagrado, nuestro Pentateuco, los rolos de la Torá, o libro mais sagrado que temos na tradição judaica, a palavra de Deus, escrito à mão, com capas bem alegres e com enfeites, com coroas, todo para fazer desse texto o mais bonito possível. E esse texto lemos todas as semanas aqui na sinagoga. Eu agradeço e espero vocês em qualquer momento para visitarnos aqui en nuestro Beit HaKnesset, nuestra sinagoga Beit Yaakov. Olá, sou Antônio Carlos Coelho, professor, presidente do Instituto Cultural Judaico Bernardo Schumann. Vocês conheceram a sinagoga de Curitiba. Ela foi apresentada pelo Rabino Berman. O Rabino Berman mostrou a vocês os principais elementos de uma sinagoga: um espaço reservado à comunidade, a bimá, onde é feita a leitura da Torá, o Aarón HaKodesh, onde estão guardados os rolos de Torá, Ner Tamid, a luz permanente acesa para representar a luz que estava no Templo de Jerusalém. A sinagoga é uma instituição bastante antiga no judaísmo. Ela surgiu quando
aconteceu o exílio para a Babilônia. Os judeus que estavam exilados precisavam de um local para fazer as suas orações comunitárias, para ler a Torá e para transmitir os ensinamentos do judaísmo. Ali nasce a instituição sinagoga. Os judeus que saíram da Babilônia após o término do exílio trouxeram consigo a sinagoga. Ela se prolifera no território de Israel. Muitas comunidades espalhadas por Israel têm a sua sinagoga. A sinagoga, portanto, convive com o segundo templo, o templo de Herodes, que será destruído no ano 70 da Era Comum pelos romanos. O templo significava o judaísmo sacerdotal. Eram os sacerdotes que praticavam os sacrifícios de oferendas a Deus. Nas comunidades existiam as sinagogas, que dão origem ao atual judaísmo rabínico. Lá os rabis faziam com a comunidade a leitura da Torá, as orações e também transmitiam os ensinamentos de outros mestres e da tradição judaica. Após a destruição do templo, os romanos exigem que os judeus abandonem o território. Assim inicia o que se chama de diáspora. Os judeus vão para a Europa, norte da África e Oriente Médio. Formam comunidades em diferentes sociedades, em diferentes culturas, mas levam consigo a sinagoga. A sinagoga passa a ser a instituição de preservação da comunidade judaica, tanto dos valores religiosos quanto dos valores sociais. É pela sinagoga que os judeus conseguem sobreviver à influência das outras culturas sem perder as suas características religiosas e culturais, muito embora também assimilassem e aceitassem a cultura da sociedade que os acolhia. Quanto à tradição arquitetônica das sinagogas, As sinagogas preservam as linhas arquitetônicas locais e conforme o tempo. Assim nós temos sinagogas na Europa construídas com linhas arquitetônicas da arquitetura europeia nos seus diversos tempos, desde a chegada dos primeiros judeus na Europa até os dias de hoje. No norte da África, as sinagogas seguiram as linhas mouriscas do povo árabe que estava ali no norte da África. No Oriente Médio, da mesma forma, continuaram com a arquitetura do Oriente Médio. Há também algumas sinagogas que são construídas de acordo com a arquitetura antiga de Jerusalém, uma forma de recordar Jerusalém antiga. Elas variam de tamanho. Algumas são maiores ou menores, mais ou menos luxuosas, dependendo do tamanho da comunidade e dependendo do poder econômico de cada comunidade. Outro elemento de extrema importância e que moldou o judaísmo foi a literatura. Os judeus são conhecidos por serem o povo do livro. Afinal de contas, aquela multidão de 600 mil almas que deixaram o Egito, lideradas por Moisés, chegaram ao ponto do Monte Sinai como uma multidão, sem muitas regras. Quando Deus entrega os 10 mandamentos a Moisés e Moisés entrega ao povo as leis divinas, essas leis traziam leis éticas, leis religiosas, leis alimentares, leis para a construção do tabernáculo e assim por diante. Aquela multidão passou a ser regida por uma lei que todos conheciam. Deixou de ser multidão para ser povo. Os filhos de Israel
o povo judeu. Esse livro, a Torá, que equivale ao Pentateuco da Bíblia cristã, moldou o povo dando a ele as suas características. E é a Torá que ainda mantém as características do povo judeu. Além da Torá, nós temos o Talmud, que é a lei oral que precisou ser escrita. O Talmud, então, tem o comentário de todas as leis da Torá, de acordo com seus rabinos, com seus grandes mestres do judaísmo, de acordo com o tempo em que foram feitos os comentários e de acordo com as comunidades onde foram feitos esses comentários, transformando a lei em algo flexível e adaptável a qualquer tempo e a qualquer sociedade. Obrigado pela oportunidade de falar um pouco sobre o judaísmo.